Caminhão de prêmios da loja Novo Mundo chegando na casa da ganhadora. Me fala, emoção. Nossa, muita emoção. Muito feliz, ansiosa, né? Pela chegada dos prêmios aqui na minha casa. A Ionara, ela está desempregada. Ela mora com a mãe, com o pai. Com quem mais? Com dois irmãos e uma cunhada e meu filho. Olha só, ela tem esse filhinho de 1 ano e meio, é isso? Esse aqui é o pai do filho dela. Noivo, vai sair casamento esse ano ainda? Ai, não sei ainda. Tem que pensar ainda. Mas a casa vai ficar toda reformada. Vem cá, você me disse que tinha a casa do noivo, tem a casa da mãe pra arrumar. Já decidiu qual que você vai arrumar? A casa da minha mãe. Vai deixar essa herança pra eles, então, quando você for embora? É, deixar eles bem, né? Pra aproveitar. Vamos conhecer essa casa? Vamos sim. E tá precisando de uma fachada nova? Isso. Olha só, vamos entrar aqui também. Olha só, a casa ainda tá no tijolo, falta rebocar, né? Isso. E fazer o piso, né? Ah, o piso. Tá aqui também no contrapiso, no cimento grosso, batido. E é uma casa grande, são quantos cômodos? 7 cômodos. Tem 2 banheiros. 2 banheiros, 4 quartos, sala e cozinha. Menina, vai ser uma reforma bacana. Que presentão você vai deixar para os seus pais, hein? Nossa, eu tô muito feliz em deixar isso para eles. Um presente muito bom. E vem cá, tô vendo aqui que precisa de móveis novos também. Também, armário. A geladeira é nova, mas precisa de muito mais. Fogão, né? O fogão é antigo, daquele de 5 bocas. Isso. Precisando de uma mesa. Uma mesa. Armário. Armários. Tá precisando de tudo novo. Vem cá, Walter. A família já tá pronta. Como é que chama o nenenzinho? Arthur. Nossa, esse é sua cara, hein? Olha. Pois é. A noiva tá deixando tudo pros pais, não tem problema. Tem não, o bem maior é a família, né? Olha que lindo, né? E a família já tá pronta, tem que casar. Pois é, vamos organizar aí, vai dar certo. A casa é nova, né? E tá faltando é um acabamento. Isso. E agora chegou pra você da Irmão Soares. Nossa, bom demais. E os móveis da Novo Mundo, casa nova. Nossa, tudo novinho. Pois é. Casa impecável. Pois é, casa nova, móveis novos e a comida. 1 ano de compras grátis. Já parou pra analisar que a gente tá no início do ano. A gente tá em fevereiro. 2018 inteiro. Já pensou? Nossa, bom demais. Vai ser maravilhoso. E como é que tava a situação em casa? Tava difícil? Muito difícil. Então essa casa que já é nova vai ficar novíssima. Então, vai ficar novíssima. E quanto tempo que vocês começaram a construir aqui? Ah, tem uns 4 anos. Tem muita dificuldade? Muita dificuldade, como vocês podem ver, né? Pois é. Agora vai ter aí, vamos calcular comigo, 1 ano de compras grátis no supermercado Catico. Os móveis da Novo Mundo. Nossa, ótimo. E a reforma da sua casa. Reforma não, terminar o acabamento por conta da Irmão Soares. Verdade. E vamos lá ver os móveis? Vamos. Vamos receber os móveis. E olha o caminhão aqui na porta, Ionara. Olha isso. Pode abrir. Podem abrir aí pra gente receber esses prêmios. Olha isso. Panela de pressão, geladeira, fogão, ventilador, ferro de passar, sanduíche. Ainda tem até travesseiro. Olha isso. Nossa, maravilhoso. Aproveitar. Tá emocionada? Muito, muito mesmo. Já imaginou acontecer isso na sua vida? Nunca imaginei. Né? Vale a pena acreditar no balão geral nos bairros? Vale. Só acreditando, só quem participa, quem ganha, né? Primeira vez que eu participei, né? Olha isso. Nossa. E foi pro meio da muvuca. Fui. Dançou, cantou. Preenchi os cupons e... E acreditou. Eu acreditei, tive fé e eu consegui. Quando o Olares falou assim, Ionara, o que, que você pensou assim, gente, será que eu, será que é uma xará? Assim, o meu nome, ele é... Não tem muitas pessoas com esse nome, mas assim, na hora que falou o nome da minha rua, eu falei assim, nossa, é eu. Sou eu? Tava eu e meu irmão lá na hora. E eu falei assim, é você, então... Aí ele apertou a minha mão, falei assim, agora. E falou meu nome, nossa senhora. Você ficou toda emocionada. Feliz demais, nossa. É bom estar aqui presente nesse momento tão espetacular, começar 2018 aqui com a nossa sortuda, a Ionara, com a casa toda mobiliada, com guarda-roupa, cama, sofá, enfim. Uma casa completa, poder entrar 2018 com o pé direito.
E um momento tão mágico, né? Porque realmente ela estava contando aqui que estava precisando de fato. Então, desempregada. E a Novo Mundo tem esse prazer de estar aqui participando desse momento espetacular. Parabéns. Já chegando aqui na loja da Irmão Soares, da Avenida Pio 12, na cidade de Jardim, a nossa super, ultra, mega ganhadora. E aí, já imaginou poder entrar na Irmão Soares e pegar o que você precisar aí para poder reformar sua casa? Nossa, é maravilhoso, viu? Olhei aqui algumas coisas. Nossa, tem coisa linda demais. Olha só, para mudar a cara da casa dos seus pais. Olha esse porcelanato, esse piso. Nossa, é uma casa nova. Nossa, vai ficar lindo. Lindo, lindo mesmo. Divina, ela já tem uma casa muito boa. Tá faltando acabamento. Para muita gente é a parte mais difícil, mais cara, mas esse problema ela já não vai ter mais. É, já não vai ter porque ela ganhou o presentão da construção da Irmão Soares, né, com balanço geral. Já está aqui na loja escolhendo seus produtos. Com certeza, ainda essa semana, vamos entregar. É mais uma felizarda. Acreditou no balanço geral, no Irmão Soares. Foi lá, participou, está aí o presentão da construção para ela, né? O presentão facilita, assim, é bom para as famílias receber esse presentão da construção, né? Você vê, começar o ano 2018 com um grande presente desse, né? Valeu a pena. Os móveis da Novo Mundo, ok? Ok. Presentão da construção do Irmão Soares? Tudo ok também. Tá faltando o que agora? O Tatico. Vamos lá? Vamos. Então bora. Chegando aqui no supermercado Tatico do Portal Shopping. Olha só, a primeira vez na vida, eu tenho certeza que você vai chegar, vai pegar o carrinho e vai pegar o que você quiser por conta do supermercado Tatico. Já imaginou? Nossa, maravilhoso. É de ficar... Tô vendo que você ficou emocionada. Muito. Então vamos começar a fazer a festa? Vamos. O carrinho já tá quase cheio, ainda você tem o dia inteiro para comprar aí com toda a paciência do mundo, porque aqui você está em casa, não é isso? Nossa, à vontade mesmo, poder escolher. Já tudo teve essa oportunidade uma vez na vida? Não, assim, compra lá em casa, ultimamente, assim, a gente compra o básico mesmo. E aqui eu vou ter a oportunidade de poder comprar fruta. Fruta. Fralda pro bebê. Fralda pro meu bebê, leite. Feliz. Nossa, bom demais, maravilhoso. Obrigada mesmo. Reinaldo, é bom escutar isso. Nossa, isso é muito importante pra gente, né? É uma responsabilidade muito grande da empresa Tatico. Tá doando essa premiação pra nossa cliente, que é uma cliente que a gente quer muito que esteja com a gente o tempo inteiro e que seja muito bem-vinda ao supermercado Tatico Portal, tá? Que é uma loja nova, não sei se você tem o prazer de conhecer, mas é uma loja que tá com a porta aberta pra te atender, como as outras cinco nossas também, tá aberta pra você com a vontade, tá bom? Vamos voltar às compras? Vamos. Vamos voltar às compras e eu vou ajudar ela nas suas compras e o dia inteiro aí, né? O dia inteiro para escolher. Pode ficar à vontade? Pode ficar à vontade. Então, supermercado tá bom. Tá, porta aberta para vocês. Então tchau, gente. Vamos continuar. Vamos fazer as compras. Música.